folga ali, ó. Tá vendo o toque-toque? Se o carro tá fazendo toque-toque, ó, fica a dica. Barra axial, mais conhecido como unhão. Pensa que acabou? Não acabou não. A gente também tem aqui, ó, terminal, que também não tem folga, e sim férias, tá? Então, galera, tá com barulho de suspensão no seu carro, nem sempre quer dizer que é apenas uma peça, tá? Olha só, no caso desse aqui, a gente tem as duas buchinhas lá da balança, tem a barra axial e tem o terminal de direção. O Benício vai desmontar aqui